Tenho o privilégio de escolher como tu quer. Não fique acanhada, essa é a hora. Vou contar de 1 até 10, tu me dá a resposta. Vem de cabeça pra baixo, que eu vou arrebentar teu mundo. A novinha quer sentar, a novinha quer sentar, a novinha quer sentar. Três, ela bota a palma da mão no chão e joga a bunda pra cima. Ela bota a palma da mão no chão. Quatro, Tenho o privilégio de escolher como tu quer. Não fique acanhada, essa é a hora. Vou contar de 1 até 10, tu me dá a resposta. Vem de cabeça pra baixo que eu vou arrebentar teu mundo. Esses são os DJs Isaac e DJ Rap. Vai, caralho! Comédia!